Cheguei na academia, hoje dia 8 de novembro, quarta-feira, e vou ver se eu consigo me matricular aqui. E o primeiro problema é como é que eu vou amarrar essa bike aqui, sendo que eu não consigo ver lá dentro. Eu vou pegar esse plano aqui, ó, anual, 720 à vista, 6 vezes. Vou estar economizando, vou economizar esse valor todo. Vou pagar anuidade já, né? Que é o melhor jeito. Minha bicicleta tá ali, ó. O professor já me passou os treinos, hoje é peito, tríceps e ombro. Então o primeiro exercício desse retorno, depois de um ano e pouco, um exercício para peito, 4 séries de 10 voador. Ritmo bem cadenciado. 15 quilos. Segundo exercício que ele me passou é para peitoral, esse é o supino reto, 3 séries de 15. E olha como eu realmente tô bem fraco, né? Essa é uma anilha de 4 kg. O máximo que eu já cheguei quando eu treinava foi 45 kg, 40, 45 cada lado. Terceiro exercício do dia, ainda para peito, é crucifixo inclinado, 3 séries de 15. Tô muito fraco, na moral. Meu Deus, cara, eu tô tremendo. Na própria máquina diz o que, que é o alvo, ó. Músculo atuante deltoide. Nossa, tô tremendo, velho. Supra espinhoso, serrátil anterior, trapézio superior, subescapular, tríceps braquial. Quinto exercício do dia, desenvolvimento ainda. Ah não, isso aqui é elevação pra ombro, né? Elevação lateral e elevação frontal ao mesmo tempo, 3 séries de 15. Então esse aqui é o quinto exercício, quinto, dois para quinto, esse é tríceps corda, 4 séries de 10 também, olha a quantidade de peso. Aqui na parte de cima da academia tem uma outra área que é para quem faz luta e outras atividades, e tem um espelho, e eu quero ver como é que tá o shape, né, depois de um ano e pouco sem fazer musculação, então vamos ver. Essa é a minha primeira tentativa de fazer essas poses. Isso porque no vídeo anterior, lá no final daquele vídeo, eu tentei fazer umas poses ali meio estranhas. Qual que é o objetivo de fazer rotina de poses as que eu escolhi aqui? É apenas mostrar semanalmente algum tipo de evolução, e não vai ter muita, porque não tem dieta, né? Mostrar a evolução da melhor maneira possível com essas poses, porque isso vem do esporte fisiculturismo e eles já usam essas poses justamente para poder mostrar a musculatura. Obviamente que eu não sei fazer isso, mas eu vou aprendendo aos poucos se eu praticar isso toda semana. Então eu fiz algumas anotações, eu utilizei como base, eu coloquei no Google assim, treino de pose. E o primeiro vídeo que me apareceu na recomendação é um vídeo da Dragon Pharma. Se eu encontrar ele de novo e conseguir tirar a print ali da thumb, alguma coisa, eu vou deixar aqui na tela para você dar uma olhada. Então a categoria que eu escolhi para treinar, para fazer essa rotina de poses do clássico, né? E aí são 6 poses. Eu vou mencionar cada uma delas aqui, tá bom? Então a primeira é semi-relaxado de frente, 1/4 de volta de lado, duplo bíceps de frente, peitoral melhor lado, tríceps melhor lado, duplo bíceps de costa e ABS coxa. Eu achei interessante, na verdade, essa pose de peito melhor lado ali. Eu achava que ficava tão estranho, mas daí realmente olhando no espelho, quando você puxa de lado assim, essa parte aqui se sobressai. É bem interessante, cara. Então eu recomendo também para quem tá querendo, tá começando aí na musculação, como eu tô começando esse novo projeto aí. Primeiro ano é só treino, não tem dieta, né? Segundo ano daí já é treino e dieta. Eu acho que seria uma boa, cara, mesmo que você treine na tua casa. E essas poses são 6 poses, eu vou deixar na tela todas elas escritas aqui do lado. Me baseei no vídeo da Dragon Pharma, vou deixar também lá no final ou na descrição o vídeo deles para você mesmo assistir, ver um fisiculturista fazer elas. Porque uma coisa é eu aqui que nunca fiz na minha vida fazendo, outra coisa é um fisiculturista fazendo. Dá uma olhada nesse vídeo, vale a pena, eu juro que tentei. Semana que vem eu faço de novo essa rotina de poses, no finalzinho do vídeo eu vou fazer. Só que não vai ser um vídeo longo como esse aqui não, vai ser um vídeo bem rápido assim, faço e tá tudo certo. Em musculação, esporte em geral, você precisa fazer dieta, senão não tem como, cara, tem que ter um plano alimentar. Mas esse primeiro ano vai ser assim, ó, tanto é prova de que sem dieta você não consegue fazer uma... ter uma composição corporal interessante,
cara, eu parei de fazer musculação, mas ciclismo, corrida, essas coisas eu sempre mantive minimamente. E olha como meu corpo ficou. Mas o problema é que eu cortei 100% a alimentação. A alimentação realmente é base. E alimentação, eu quero dizer, você vai ter pelo menos proteína, 2 gramas quilo. Então, tem vários vídeos aí na internet como é que funciona essa questão de grama quilo, de proteína, enfim, e carboidrato e tudo mais. Tem um livro muito bom que eu, cara, eu li em 2017, assim, mudou a minha vida no sentido nutricional. Eu comecei a entender um pouco melhor disso, que é a Dieta Flexível do Caio Bottura, cara. Esse livro aí, o Caio Bottura nessa época, 2017, 2016, 2018, todo mundo que fez musculação nele é a base. Esses dias eu vi, inclusive, um podcast dele, eu achei muito massa. Se algum dia esse vídeo cair nele aí, cara, muito obrigado, você me ajudou muito naquela época. Não é a ideia de dieta flexível em si, mas são os conceitos de nutrição que ele traz ali. Inclusive, um dia até penso em fazer essa faculdade de nutrição. Eu tenho mais interesse em fazer nutrição do que educação física. Isso é muito interessante, porque eu sei o quanto isso é fundamental. Vou tentar manter esses treinos semanais, pelo menos, no vídeo da semana. A estrutura de treino que me foi passado aqui é o treino ABC, ou seja, é um treino geralmente para iniciante mesmo, né? Hoje é treino de peitoral. Sempre no início de cada treino eu tento fazer um alongamento, um único alongamento por grupo muscular. Então, de peitoral, acabei de fazer, tríceps também. Não dá nem 5 minutinhos. Acabei de imprimir o treino de hoje. Hoje é peitoral, né? Peitoral e ombro, deltoide e tríceps e também abdominal. Então, olha quantos exercícios. Então o primeiro já foi, supino reto, 4 de 12, o terceiro não, esse é o segundo, né? Supino inclinado com halter, 4 de 12. Terceiro exercício para peitoral, agora é o crucifixo. Esse supino inclinado com halter, ele é para peitoral superior. Supino reto é peitoral como um todo, né? Medial. E esse crucifixo também. Então esse foi o terceiro exercício peitoral, crucifixo. Agora eu vou começar um novo agrupamento muscular. Primeiro exercício, desenvolvimento com halter. 3 séries de 15. Desenvolvimento com halter é um exercício para deltoides, para ombro. Saudades de quando eu conseguia levantar esses pesos no desenvolvimento, hein? Tudo tem um recomeço, né? Tá aí, 6... Não, esse é de 8 quilos.
seguindo nesse treino de ombro, terceiro, segundo exercício para deltoide, elevação frontal e lateral ao mesmo tempo. Cara, eu tô achando da hora ter esse tipo cupom aqui com uma série de treinos. Eu nunca tive isso, eu acho. Assim, desse jeito, não. Abdominal prancha já fiz, e agora é abdominal remada, que eu não descobri qual que é, mas eu tô fazendo um abdominal supra. Os últimos dois exercícios de hoje tá tríceps, tríceps crossover e tríceps core. E o último exercício, tríceps corda, e acabou por hoje. Então é isso aí, agora são 7:12, supino reto, supino inclinado com halter, que é para a parte superior do peito, crucifixo também para peitoral. Então foram três exercícios para peitoral, dois para ombro, ó, desenvolvimento com halter, elevação frontal e lateral, daí dois exercícios para tríceps, tríceps crossover e tríceps corda. E dois exercícios para abdominal, abdominal prancha, abdominal remada. Só que eu não fiz esse remado, eu fiz o supra. Então no total foram 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 exercícios. Esse foi o treino de hoje, mas o meu treino é de segunda a sexta. Eu vou deixar aqui na tela tudo que eu fiz essa semana também. Eu registro tudo no Strava. Beleza, então esse aí foi o treino de hoje. E estamos aí de novo na academia, né? Esse ambiente é muito da hora. Academia, os pesos são sempre leves para adaptação. Hoje eu quero mostrar o meu treino B. Isso porque eu tô seguindo certinho os exercícios que os instrutores aqui da academia montaram para mim. Então é aquele super tradicional ABC. Semana passada eu mostrei o treino A e hoje eu quero mostrar o treino B, que é costas, bíceps e que mais? Eu procuro sempre fazer um alongamento antes de começar os exercícios. Um alongamento não muito demorado, bem tranquilo. Eu acabei de imprimir meu treino de hoje e olha só, são 3, 4, 5, 6, são 7 exercícios. Então eu vou ficar boa parte do treino hoje aqui, ó. Eu gosto de treinar costas. Pula e frente aberto pronado, 3 séries de 15.
próximo, exercício número 2, pula em frente com triângulo. Agora eu vou pro terceiro, que é a remada máquina. É aquela máquina ali. Eu gosto de fazer ela unilateral. Esse que eu acabei de fazer é 3 séries de 15. E aquele ali será 4 séries... 4 séries de 10 ali. Aqui tem várias pegadas, eu faço essa aqui. Série de 10, um exercício que eu mesmo não conhecia. Fui aprender aqui na academia. Agora eu comecei a fazer exercício para bíceps. E o primeiro que eu vou fazer é rosca alternada em pé. 3 séries de 15. Academia, os pesos são sempre leves para adaptação. Sexto exercício e penúltimo é o segundo de bíceps. Esse se chama rosca cross corda, 3 séries de 15. Olha só, treino B, 1, 2, 3, 4 exercícios de costa, 2 exercícios de bíceps e agora o último exercício, então 4, 6, 7º exercício, fortalecimento de lombar, 3 séries de 20. E aí? Tudo bem? Então, vamos me posicionar aqui e tentar fazer. Eu acho difícil, eu sempre tive dificuldade de fazer isso aí. Então é isso aí, treino finalizado. Hoje então foram 7 exercícios, 4 para costas, 2 para bíceps e 1 para lombar. Então treino de pernas, esse vai ser o treino de hoje. Posterior, glúteo, quadríceps. Agachamento livre com barra, banco extensor, adutor, flexor, adutor, flexora, mesa, né? Afundo e panturrilha. Que horas são? 6 da manhã. Eu gosto sempre de começar o treino fazendo alongamento, não dá 5 minutos, eu faço um alongamento para o grupo muscular. O primeiro exercício é o agachamento com barra, agachamento livre. E eu vou colocar quantos quilos aqui? Deixa eu ver. Eu acho que 10, porque é o que eu estou conseguindo fazer. Na verdade, eu nunca consegui fazer direito agachamento barra livre, eu nunca consegui fazer direito. Então, agora que eu estou retornando para a musculação, e se já está na minha lista de exercícios, eu vou sempre procurar fazer ele com pouco peso, para tentar fazer a execução da melhor forma, né? Até porque eu nem aguento mais do que 10 mesmo. Skills, né?
pouco, né? E é. Mas, cara, se fizer bem devagar... Cansa, hein? Isso que só foram 3 séries de 15. Mas é um exercício complexo, difícil. Exercício 2, banco extensor. Tá ocupado, então vou ter que pular esse aí. Banco adutor e banco abdutor. Esse é o abdutor. Eu sempre confundo, acho que todo mundo confunde, né? E o adutor, parte interna da coxa. Vou começar pelo banco abdutor. E são 3 séries de 15. Beleza, próximo. Então, banco adutor, já aproveitando. Abdutor, 4 séries de 12, né? Esse aqui, ó. O extensor continua ocupado, então eu vou fazer outros exercícios para esse lado aqui ainda. Eu gosto de seguir a ordem do treino que eu tenho, né? Mas hoje não deu porque as máquinas estão ocupadas. Então eu vou pro panturrilha. 3 séries de 15, essa máquina aqui. Uma coisa que eu tô fazendo nesse retorno, para eu ter noção de como é que estão as cargas, eu sempre anoto e eu também registro no Strava o peso, né, a carga. Então agachamento 10 de cada lado, adutor 40, abdutor 40 também. No primeiro mês de treino eu tô fazendo treinos adaptativos para eu recuperar, né, a minha memória muscular de um ano e meio, tentar executar certo o exercício para aos poucos ir subindo a carga. Bom, então esse aqui é o exercício 5, mesa flexora, 4 séries de 10. Exercício número 6, então. Banco flexor, 4 séries de 15, esse aqui. Penúltimo exercício do dia, finalmente, banco extensor, que é um dos meus favoritos. Eu acho massa esse exercício aí, o pessoal não gosta, mas eu curto. Esse é 4 séries de 12. Com essa carga adaptativa é muito bom, cara. Porque é bom pra recuperar mesmo, recuperar a memória muscular de como fazer. Faz a execução melhor possível. E aí, quando tiver que colocar carga mesmo, daqui a um tempo já começa a ficar bem melhor. Tô fazendo 12 repetições e a minha perna tá tremendo. Por quê? Porque nesse primeiro mês de academia, eu tô sem condicionamento pra fazer treino de força. E eu tô fazendo também bem cadenciado. Eu também tento puxar essa parte aqui, ó, pra frente, assim. Tento contrair bem a musculatura, vamos lá. Ó, tá vendo como eu puxo aqui, ó? Eu trago pra cá a ponta do pé. Não deixo lá na frente assim molão, ó. Puxa aqui, ó. Vamos lá. Finalmente, o último exercício do dia. A fundo com halteres. Então vamos lá, vou fazer com esse halter aqui de, acho que é 8. Tô subindo, porque até semana passada eram 6 quilos.
ser um exercício difícil. Por isso que é bom fazer com pouca carga, até conseguir pegar a movimentação. Beleza? Então esse foi o treino de hoje. Esse é o meu treino C. Hoje agachamento barra, banco extensor, banco adutor, banco flexor, banco adutor, mesa flexora, fundo, panturrilha máquina. Isso de segunda a sexta-feira. ABC. Agora eu vou lá pra parte de cima. Tem uns espelhos como esse aqui, ó. E eu vou dar uma verificada no shape e ensaiar as poses. Eu gravo isso uma vez por semana. Eu gosto de registrar no Strava todo o treino. Eu sei que é repetitivo, mas é um jeito de você aprender o nome dos exercícios e fazer essa conexão, né? Que você está escrevendo e que você está treinando. Coloca ali, ó, a semana, é o treino que foi hoje, né? Treino C. E aí os exercícios, eu coloco a quantidade de séries, repetições e a carga unilateral, né? E aqui embaixo eu coloco também as seis poses, as rotinas de poses que eu tô tentando aprender para ver o físico. Então é o seguinte, hoje é o meu treino de pernas, mas como eu já gravei aqui no canal o treino completo que eu tô fazendo atualmente, inclusive ó, já tá quase dando o tempo de trocar o treino, já tá no 21/30. Então hoje eu vou começar uma série de vídeos aqui no canal só mostrando, ou melhor, mostrando um único exercício. Eu vou começar com o agachamento barra. E o que, que eu quero fazer de diferente agora? Eu fui na biblioteca ontem, por indicação até do Sadoc, inclusive eu já vi esse livro antes. Ele é muito bom. E eu vou utilizar esse livro para aprender sobre os exercícios, sabe? Inclusive eu vou deixar ele na descrição. Esse aqui é o livro. Ele traz muitas informações. Dá uma olhada no agachamento, por exemplo. O agachamento é um exercício que sempre tive muita dificuldade para fazer. E eu tava pensando sobre isso ontem. Eu acho que na minha primeira fase de musculação, que foi de 2017 a 2022, eu acho que se eu fiz 300 a 500 séries desse exercício nesse período todo é muito. Por exemplo, hoje eu vou fazer 4 séries aqui, então fazendo essa conta ao longo de 5 anos é muito pouco, né? 10 quilos. E não mais do que isso aí, até porque eu nem aguento muito mais do que isso. O máximo que já cheguei a fazer agachamento quando eu tava treinando bem foi 40 quilos. Só que assim, movimento todo zoado, né? Hoje provavelmente o movimento já vai ser zoado. Pouco peso, pra conseguir desenvolver bem. O agachamento é o movimento número 1 da musculação. Aqui ele coloca uma outra palavra, mas é musculação. Aqui tem todo um passo a passo das posições possíveis. Isso aqui é que não pode acontecer, ó. De acordo com o guia dos movimentos de musculação, o agachamento trabalha sobretudo os quadríceps, os glúteos, a massa dos adutores, os músculos eretores da espinha, os abdominais e os posteriores da coxa.
O agachamento é o movimento número 1 da musculação, solicitando uma grande parte do sistema muscular. Ele também é excelente para o sistema cardiovascular. Ele permite a aquisição de uma boa expansão torácica e, consequentemente, de uma boa capacidade respiratória. Durante a execução de agachamento, as costas devem sempre permanecer o mais reto possível. Devido às diferentes morfologias e às diferentes técnicas de execução, o tronco poderá ficar mais ou menos inclinado. Não se deve jamais arredondar as costas durante a execução do agachamento. Fiz uma pausa de 30 segundos, 15 segundos, agora eu vou para a segunda repetição. Parece que não, mas esse exercício cansa pra caramba, cara, mesmo com pouco peso. Então agora eu vou pra minha última série, 3 de 15. E é isso aí, não precisa pôr bastante carga, tá vendo? Tá bem pouco, ó. E mesmo assim, só fiz um exercício, olha aqui, ó. Um exercício, um. Porra, achei da hora. E essa vai ser a proposta. Na próxima semana eu vou pro próximo exercício. Agora eu vou continuar meu treino normal. E semana que vem o próximo. Banco extensor. Lembrando que eu não tô fazendo dieta, ou seja, não tô comendo certinho, né? Não tô nem batendo a quantidade de proteína nem nada. Só tô treinando mesmo musculação e não comendo tanta porcaria. E vou continuar assim por enquanto, mas vou te dizer que às vezes eu olho e dá vontade de começar a fazer uma dieta bem boa assim. Então vamos lá, hoje dia 7 de dezembro de 2023, quarta semana desde que eu voltei para musculação, quarta semana de treino. Semana que vem, na quinta semana. Eu acabei de fazer a corrida de hoje, que é segunda-feira, né? Agora é bem cedo. Então eu quero começar uma nova rotina, quero testar um novo horário de rotina nesse final de ano, até janeiro mais ou menos. Que é logo depois que eu fizer a corrida, eu já vou colocar o pedal também, aqueles 25, 30K. Então eu vou estudar um trajeto, inclusive, para ver se dá boa.
Aí tô começando hoje, serão algumas semanas assim, até janeiro mais ou menos. Então, vamos ver que km que dá. Finalizei o segmento. Vamos ver que distância que deu uma volta. Quase 9 km, então eu vou ter que repetir isso 3 vezes pelo menos. 3 a 4 vezes, vamos lá, né? Gostei do trajeto, hein? Um pouco perigoso, mas esse horário de manhã eu acho que vai ser de boa. Essa é a segunda volta, vamos ver quanto que fechou. E talvez eu tenha que... Bom, mais uma volta com certeza. Mas de repente até uma quarta volta, vamos lá. Eu quero que bata 25. Pelo menos 25, né? Vamos ver. Essa é a segunda volta. 17. Nossa, em média alta, hein? Vamos lá então, terceira volta. Eu acho que vai ser suficiente. Terminando a volta 3. Não tomei um gole de água, tô com uma sede. Gostei do trajeto, bem rápido. Um pouco perigoso por causa do trânsito. Nossa, tô com muita sede. Minha boca tá seca. Não trouxe água hoje. Mas é um trajeto bom. Desenvolve bem e é rápido. Vamos ver se fecha os 25 km. Vou parar ali daqui a pouco já pra ver. Olha lá, 25, 26 km na real. Menos de uma hora. Porra, média de 27 tá bom? Claro que não vai ser assim, né? Hoje foi muito forte. Primeiro dia de treino nesse novo trajeto na bike feito, valeu. Hoje é terça-feira e o treino que eu tô fazendo é um pouco maior, porque tô gravando na playlist do ciclismo urbano, mas do centro de Curitiba até uma cidade mais próxima, que faça parte da região metropolitana. E hoje eu tô indo pra Campo Largo. Então hoje o KM vai ser praticamente o volume inteiro da semana, somado com os outros dias, isso que eu quero dizer. Tem uma playlist aqui no canal especial, que são vídeos aos domingos, de ciclismo urbano, mas não como um vlog, onde eu tô pedalando para cada uma das cidades da região metropolitana de Curitiba. E eu já pedalei para... essa vai ser a quarta, essa que eu tô indo hoje. E já fui para Colombo, São José dos Pinhais, Fazenda Rio Grande, e essa é a quarta cidade, Campo Largo. Mas Curitiba tem 28, 29 cidades na região metropolitana. Hoje é quinta-feira, dia 21 de dezembro. Eu sempre gravo na semana anterior. Eu ainda não me acostumei com esse novo treino. Vai ser assim até janeiro, mais ou menos. Continua sendo 4 vezes por semana. Às vezes, um treino especial daquele ciclismo da região metropolitana, como eu fiz essa semana, né? Eu fui lá para Campo Largo. Então o acumulado da semana vai ficar maior. Aí o que eu tô pensando nesse meu novo trajeto e nesse novo treino até janeiro: 2 dias no percurso tradicional, esse aqui, e 2 dias no percurso de vila, de bairro, onde eu fiz. Último pedal da semana também, sexta-feira, né? E aí vamos pro trajeto de rua aqui na vila. Eu sei que dá 25, então vamos lá. Nos outros vídeos eu mostro mais esse trajeto. Eu tô gostando demais. Minha corrente vive caindo, ó. Aí é tenso, né, velho? Não tem um dia que a minha mão e minhas pernas não fiquem assim. Tentando dar uma limpada aqui, também foi zoada. Eu aproveito a roda pra limpar a mão, ó, depois que eu botei a corrente. Bom, vamos lá. Terminando o último pedal da semana, vai fechar nos 26. Vou deixar todos os dados do ciclismo da semana aqui na tela. Essa semana deu uma acumulada boa. Valeu! Até semana que vem! Hoje a caminhada vai ser no Parque Passaúna. Esse que é o 9º parque de Curitiba que eu faço uma caminhada. Então, Parque Passaúna.
nome indígena, que em tupi-guarani significa homem negro, termo indígena Apauana. O parque foi inaugurado em 1991. Hoje também pode ser avistadas as chaminés das antigas olarias, a trilha ecológica de 3,5 km junto ao lago em meia vegetação. Percorre caminhos com pontes de madeira e recantos na represa do Passaúna. É possível passear de caiaque ou de canoa havaiana e praticar stand-up paddle. Então vamos lá. Olha como é. E hoje eu vim caminhar com quem aqui? Hoje eu vim caminhar com meu pai e amanhã. Já tem uma chaminé ali, tá vendo? Que aqui parece que tem muita chaminé, pai. Chaminé antiga. Ó, ali tem uma, inclusive, que eu não tinha reparado. Olha lá, de olaria. Ativou a Strava aí. Pois é, a esposa não trouxe boné. Aquele dia tava cheio, né? Olha aqui a barquinha lá, ó. Não, muito legal. Tá, mas aquela é Ó, quando eu nado aqui, ó. Eu vou nadando, atravesso até aquele matinho lá na frente, lá. Ó o tipo que é um negócio que vai na água. Eles vindo correndo, rabolinho. Todo parque de Curitiba tem uma placa igual aquela. Isso é bom até saber, quando você for nos outros parques, você vai saber, ó. Nos outros parques também tem uma placa dessa aí, ó. Aqui passa qual rio lá? Passaúna. Aqui sempre tem uma placa igualzinha essa aí, em todo o parque. Olha lá, que tem informações. Aqui passa qual rio? Rio Passaúna. Isso aqui, ó. E essa é a bacia do Rio Iguaçu, ó. Toda essa região é azul. Então tá aqui, rapaziada. Onde fica essa região do Passaúna? É, por isso que eu penso, por isso que lota todo final de semana. Tem uma sabiá exibida aí. Agora, se eles permitissem construir resorts e casas na beira, o ruim é que ia acabar com o lugar, né? Mas também ia estar cheio de barco, essa coisa arada aqui, né? Igual Camboriú. Ia estar cheio de mansão lá, assim, né? Ia. Lá, ó, no meio daqueles matos. Aqueles lá, eu não sei, certo? São morador muito antigo, né? Que não pode. É sítio ali. Mas não pode? É que eles têm. Isso aí é de muitos anos. É antes da lei, né? Veio antes da lei, né? É, deles ali acabou, né? Olha que lugar bom de nadar. Aí, ó. Pescar se tivesse peixe. Isso aqui enche de gente pra. Proibido de pescar aí, ó. E mas nada, é lindo. Não, mas lindo. Tem uns quiosquinhos assim pra você fazer churrasco. É bonito o parque, ó. Olha o cheiro que dá, um cheiro assim de água. É, o que dá são aquelas algas que dá na água ali, ó. Aí cheira, aí fica gostoso esse cheiro. Marco geodésico no chão, que negócio vermelho. Nem sei porque que é. Todo lugar tem umas churrasqueirinhas, ó. Pequenininha. Mas ninguém vem assar nada. Oxe, vai no final de semana aí pra você ver. Ó, tem um lixo lá. Cadê a garça? Isso aqui é a bacia do Rio Iguaçu, pô. Então o Rio Iguaçu... Não o rio, no rio não sai lá e deságua aqui, mas a região onde ele passa por baixo da terra é a bacia. É a bacia do Rio Iguaçu, é onde ele tem influência. Ali. E aqui é seguro, porque tem a polícia ali, ó. É aí, ó. É o passarizinho aí. Saracurinha do brejo. Tem outro ali, ó. Casal, né? Bonitinho que é. Quer ver? Tem uma ruazinha que acessa por trás da polícia. É essa ruazinha que eu tava tentando achar aquele dia. Você vai ver. Ah, mas aqui, isso aqui vai ter até lá no... Até, ó. Por isso que eu comecei por aqui. Porque aqui eu conheço, eu sei que vai até a chaminé. Pra trás é que eu não sei, que daí sai lá onde é que a gente foi da outra vez. Então, olha, o parque é bonito, né? Parque bonito, né? Bonito. Muito bom. E não é no centro, é bem distante, né? Muito e tem um módulo da Guarda Municipal, olha aí. Todo parque de Curitiba tem. Isso aqui no final de semana lota, né? Também. E hoje tá vaziozão aí, ó. Tá de boa hoje.
eles. Isso é da polícia, né? E eles aproveitaram umas casinhas antigas pra fazer, ó. As casinhas antigas. Dançamos as casinhas. Mas é bastante água, né? Você aí disse que estava seco esses tempos, né? Não sei se é o que é dito. Podia estar um pouquinho baixo, né? Não, agora já recuperou, né? Tô falando não, daquela seca. Não. Opa. Ah, tem banheiro mesmo. Eu não sabia que tinha esses banheiros aí. Sanitário. Não sabia. Isso aí parece que é a chaminé de uma olaria. Só não sei dizer qual olaria, mas tem a história aí. Nossa, você vai me pisando pra aí. Eu já remei nessa represa aqui. Remei 30 quilômetros aqui. Olha o animal ali. Em torno dela. Não cheguei. Aí eu botei, ele cansa. Olha o ovo dele. Ele tá disfarçando, não tem ovo nenhum aí. Eita. Ih, tá comendo os tijolos aí. Tem um passarinhão, ó. Lá, ó. Ih, grande. Ele tá doido pra comer um peixe. Ué, eles botam cerca ali, por que será? Tem um cais lá também. Então chegamos aqui nessa torre que deve ter uns quantos metros aí? Uns 25? 30? Não, tem 30 nada. Uns 20, é, tem uns 20. Então essa é uma antiga chaminé de olaria. Aí, ó. Tem uma escada aqui, velho. Tem, foi cortado para ninguém subir ali, ó, tá vendo? Deve ter um, deve ser. Ah, deve ficar subindo, seu aventureiro. Isso aí deve ser oco por dentro, né? É. Olha, tem três iguais, ó. Olha aí. Tá vendo ali? Aham. Então, caminhada por este lado de cá termina aqui. Não tem mais trajeto, tá vendo? Tem um banco ali. Agora eu vou continuar a caminhada, voltar. E explorar um outro lado do parque, mas esse vídeo eu vou finalizar por aqui. Caminhei até a chaminé, o trajeto completo que tem 3 km e pouco, registrei no Strava aí. E valeu. Depois eu vou ter um vídeo parte 2 do Rio do Parque Passaúna, porque ele é muito grande. Que massa. Então essa parte aqui é mais para mostrar a chaminé mesmo e o lago. Bonito, né? Bonito, né? Por isso que o pessoal lota aqui, mano. Assista a parte 2 depois. Fiz uma semana de pausa para poder me recuperar da cirurgia, microcirurgia, né? E aí, tamo aí de volta. Segunda-feira, começando a semana aí, 1,5 km por dia. Bora lá. E a semana parece que vai fazer um calorzão. Muito bom fazer ou treinar isso, fazer esses treinos de tiro aí, são muito bons, pelo amor de Deus. É um só, mas pra mim é suficiente. Por enquanto, né? Vamos ver ano que vem. Cadarço solto. Eu não vou parar pra amarrar. Bom, quarta-feira. 1,5 km do dia. E amanhã é quinta, dia de 5K. Segunda, terça, quarta e sexta, esses tiros de 1,5 km aqui. Um só, né? É. Então, vamos pros 5 km. Olha que milagre, a rua tá vazia. Será que é o horário? Deve ser, né?
próxima trilha. Quilômetros é uma distância curta e rápida de fazer, não precisa ter pace alto, meia horinha no máximo tá feito, talvez um pouco mais para quem já tem um pouco de treinamento, muito bom, não ocupa quase tempo nenhum do dia. Vamos de rua agora, né? Cinco. Fechou. Concluir. É isso aí, 5 quilômetros da semana, que é o que eu tô conseguindo fazer e conseguindo encaixar na minha rotina. Daqui uns dias eu vou aumentar isso aos poucos, mas primeiro eu tenho que aumentar esses treinos de tiro. Mas isso daqui algumas semanas, não agora. Fim da semana nas corridas. Último 1,5 km da semana. E o dia tá muito massa hoje. E assim eu encerro a semana. Meu Deus. Como é que pode 6 minutos, 7 minutos deixar a gente assim, né? Pô, se você tem tempo de tirar 5 minutos, 10 que seja, olha só como fica. Valeu. Bom, nesse vídeo de hoje não vai ter treino nem nada disso. A única coisa que eu quero fazer é testar essa minha caixa estanque que eu comprei esses dias. É a caixa estanque da GoPro. E hoje é dia de colocar a prova, né? Aí é piscina. Então eu vou abrir aqui. E aliás, eu poderia usar esse tripé que eu tô filmando, mas eu vou usar esse flutuador aqui também. E aí nessa caixa estanque eu já mostrei no vídeo ali, mas vem um parafuso e vem a caixa estanque, né? Que é da GoPro 8 mesmo. Aí, ó. Então é isso, hoje o vídeo de hoje é só testando mesmo essa caixa estanque várias vezes, de vários modos aí, indo pra cima e pra baixo. Espero que não entre água pra eu não perder. A minha GoPro é a prova d'água, mas ela tá começando a abrir umas partes ali. Aliás, hoje o que que eu treinei? Eu fiz 1.100 metros nado crawl, sem de aquecimento, e 1.000 metros de nado crawl do R2 ao R10. Então vamos lá. Então agora eu tô filmando do celular, está aqui a GoPro que eu acabei de mostrar no vídeo e a caixa estanque, e eu vou testar nesta piscina aqui, ó. Então vamos lá, né? Tomara que dê boa. Fechando. Deixa eu ver se eu consigo fechar aqui, peraí. Aí, ó, olha como é que ela fica desse jeito, deixa eu mostrar na água aqui, desse jeito, ó. Até liguei ela pra mostrar eu filmando no celular aqui. E aí, mudou muito o áudio? Com certeza, né, tá fechado. Eu poderia usar esse tripé mesmo, que é o que eu sempre uso, mas para água, como eu tenho flutuador, então vou colocar ele bem aqui embaixo. O único problema que eu vejo, complicado, né? Acrílico você não pode confiar 100% porque é um material muito rígido, então pode quebrar, tem esse risco. Então o que eu vou fazer é depois passar uma cordinha aqui
do suporte, né, até em algum lugar. Mas enfim, isso eu vou resolver outra hora. Então deixa eu colocar o boiador agora e começar a testar. Coloquei o boiador e olha como é que ficou. E agora bora lá, né? Já vou deixar ligada ela para testar desde o comecinho. Deixa eu ver se ela ligou. Respondeu bem. E aí, ó, seja o que Deus quiser. Acho que tá bem fechada, né? Ó, vamos ver se boia. É isso aí. Então agora vou deixar o celular e começar a nadar com ela aqui o tempo todo ligada. Testando, né? Eu vou mergulhar ela completamente agora. Vou manter nessa volta eu vou manter ela completamente embaixo d'água. Aprovado, hein? Por enquanto. Bom, tá nova, né? Eu tô deixando o link aqui na descrição dessa caixa estanque. Comprei pela Amazon mesmo. E eu pretendo usar ela em águas abertas. Enquanto o lugar onde eu treino na prefeitura, esse aqui, ó, essa é a piscina de um dos clubes aqui de Curitiba, que são públicos, e você pode se inscrever pra nadar nesses lugares. É gratuito. Tem aula, mas é um pouco mais concorrido. A raia livre, como eu faço aqui, aí é um pouco mais tranquilo de entrar, pra quem já sabe nadar, né? Mas ele fecha no final do ano, dezembro até janeiro, daí volta só em fevereiro. Então eu vou ter que treinar em águas abertas em algum lugar por aí. Vou criar um jeito de continuar o treino nessas férias. E aí comprei a caixa estanque pra isso. Apesar da GoPro ser a prova d'água, não quero arriscar. Se tiver aula sábado que vem, aí eu vou fazer um panorama geral de tudo que eu andei fazendo. Porque esse é o meu primeiro ano aqui pela prefeitura, então foi muito massa. Bom, agora para finalizar o vídeo, eu vou inventar alguma coisa aqui na água, mexer bastante a câmera com bastante velocidade para cima e para baixo, para ver se ela resiste bem. Thank you.
Então fiz o teste da teste de inauguração da minha caixa estanque da GoPro 8. E agora eu vou retirar ela da caixa. Só que é um material que não é original, é um material não é da GoPro mesmo, né? Então tem que sempre tomar cuidado, ó. Vamos ver se não molhou. Essa é a hora da verdade, hein? Deixa eu ver. Enxugar minha mão aqui, senão quem vai molhar ela é a minha mão, né? Aparentemente não, né? Seco. É, parece que tá bem seca mesmo. Tá aprovado então, agora é colocar em águas abertas com o boiador para não perder, né? Mas aquele detalhe que eu comentei, tem que... Eu vou ver se eu dou um jeito de amarrar o boiador aqui, ó. Passar uma cordinha, tá aqui em algum lugar da caixa estanque, porque se por acaso quebrar esse acrílico aqui, aí eu perco a GoPro, né? Beleza? Então é isso aí, valeu! E aliás, eu esqueci de mostrar, ela tem uns botões, porque isso é uma caixa da GoPro 8. Ela tem esse botão aqui do lado, ó, que é pra acionar o botão lateral da GoPro, que o meu já nem funciona mais, tem que dar manutenção. É um daqueles lugares que possivelmente corre o risco de entrar água, né? Mas aparentemente deu boa. E esse botão aqui de cima é o principal, onde a câmera é ligada mesmo, ó. Tá vendo aqui? Bem aqui. Então, tem isso aí. Essa caixa estanque é esse material. Tem as dobradiças aqui. Tem a parte que fecha, que lacra aqui em cima. E dois acessos. E é claro, o som você vai perder boa parte. Porque, né? Tá aqui, ó. Totalmente fechado, vedado. Tomara que dê boa.